depois desse CD, tu fizesse com música, de lá para cá, quantos CDs? Esses dias até saiu uma matéria na Folha de São Paulo, né? Falando assim, de músicos da minha geração, eu, Hamilton de Holanda, o André Memari, que é um pianista de São Paulo, maravilhoso. Porque a gente está produzindo muito, né? Gravando muitos CDs. Né? Eu tenho até hoje lançados 17 CDs, alguns fora do Brasil também. Um gravado na Bélgica, outro gravado no Japão. Uhum. Aonde mais? Em outro país, na Alemanha. Esses que são lançados, gravados lá, foram lançados aqui no Brasil? Algum deles sim, algum deles sim. Esse que foi gravado na Alemanha foi lançado aqui no Brasil pela Biscoito Fino, uma gravadora carioca, né? Sim. Onde eu lanço todos os meus últimos trabalhos. E o da Bélgica também, foi lançado no Brasil. Uhum. Então, o do Japão também. Então, de vez em quando chega alguma produção que a gente faz fora. Eu falei no começo do programa que tu é um dos maiores violonistas do Brasil, né? Uhum. Não só do Brasil, um dos maiores violonistas do mundo. Né? Cada um faz, a gente faz o que pode, né? Sempre aprendendo todo dia. E agora, mais recentemente, tu gravaste por aqui? Gravei um CD há um tempo atrás, que é um CD que é muito querido para mim, um CD com um trio de violões, onde eu convido o Guto Wirt, que é um músico gaúcho de CD de Santa Maria, que mora no Rio também há alguns anos, um grande músico, compositor, também meu parceiro em várias dessas músicas desse CD, e o Arthur Bonilha, que é um violonista lá de Cruz Alta, que é muito bom. Toca demais, né? Assim, assustadoramente, e se chama O Continente, é um trabalho bem ligado à música fronteiriça, à música que a gente faz aqui da fronteira, com muita influência da música argentina, tentando resgatar e levar para o centro do país um pouco dessa tradição que existe, muito comum aqui, que é os trios de violões, os trios de guitarras, né, que a gente está acostumado a ver muito por aqui, e isso no Brasil não é uma coisa E levando esse comum. Sotaque daqui, né, para o centro do país, que ainda é pouco explorado por lá, né? O pessoal não... Mas tu é um dos caras que tá levando isso para lá. Isso é muito, muito legal, né? Sim, eu vejo isso aí. Figuras da minha geração, compositores, violonistas da minha geração, que começam a compor algum chamamé, alguma milonga, alguma coisa inspirada nas coisas que eu mostro por lá e tal. E isso é uma coisa muito legal, mesmo, porque é uma região do Brasil ainda que ainda não é compreendida dentro do Sudeste. Né? As pessoas não têm noção que a gente é doble chapa dessa forma, que a gente tem essa naturalidade em falar com os irmãos e tocar a música deles e tal. Então, é um Brasil bastante desconhecido até para o próprio Brasil. Né? Vamos fazer um intervalo e já voltamos com Yamandu Costa, aqui no Galpão Nativo. 30 anos de cultura nativista na TV. Mas antes, vamos escutar mais uma música. Vamos lá. We'll be right back.
Que bonito. E uma música inédita. Né? Essa é nova, não tem nem nome. Olha só. Que prazer. Fiz em homenagem. É, isso é, como dizem os músicos eruditos, é estreia mundial. Estreia mundial da peça. Da tá, música. Ótimo, tá. Esse é um chamamezinho que eu fiz em homenagem ao Nini Flores, que é um acordeonista argentino. Tem um duo que chama-se Irmãos Flores, que são decorrentes. Sim. São músicos geniais, que vivem em Paris há muito tempo, muito amigos do Luiz Carlos Borges também. E nós gravamos um disco há 3 anos atrás, no Rio de Janeiro. Eu convidei os Irmãos Flores para passar um Réveillon na minha casa, no Rio. Uhum. E a gente aproveitou, o Borges também estava por lá. Falei, Borges, vamos gravar um disco com esses caras, vamos fazer uma união aqui, Brasil, gaúcho com a Argentina, com a tradição do chamamé. E aí gravamos um disco de quarteto tocando músicas tradicionais, né, da região do litoral argentina, e também choros, coisas brasileiras e tal. E aí eu fiz esse teminha em homenagem ao Nini, que é um acordeonista, um músico fora de série, fora do comum. Muito bonito. A tua carreira, como bem tu estava falando agora, é marcada por diversas parcerias. Né? Tem discos com vários músicos importantes, enfim. Qual a principal marca em fazer música baseada na troca de referências? Nossa, eu acho que essa troca é a grande intenção da música, né? Acho que fazer música sozinho, por si mesmo, não tem muito sentido. Se não tiver alguém te escutando, se não tiver como dividir, isso não tem sentido. E você poder fazer isso com quem está tocando contigo, né? É um aprendizado e uma felicidade você poder dividir. Porque quando você toca com alguém, é porque você quer normalmente, né? Você escolheu aquela pessoa para dividir um sentimento. Tem muita coisa em comum. Uhum. É um relacionamento ímpar, né? E muito especial poder fazer isso, conviver com as pessoas. E a gente que tem essa formação da música popular, de tocar na cozinha, de estar sempre... A música, para mim, é o meu trabalho, mas, acima de tudo, é o meu prazer. Né? Eu não consigo ficar uma semana sem me reunir com os amigos e tocar um pouco, desfrutar desse momento, que é ter essa outra conversa que é a música. Né? A música te leva para outro canto, outro espaço. Né? Isso é um privilégio, poder fazer isso com músicos. Figuras aqui, gaúchas, que me ajudaram muito e me ensinaram muito, como o próprio Borges, o Renato Borghetti, o Mestre Lúcio,